Olá, o Estação Cultura está no ar. Hoje temos música ao vivo com Luciano Leães. Também vamos falar de cinema e começamos com artes visuais. O dia 18 de novembro marca o centenário de nascimento de Iberê Camargo, considerado um dos mais importantes pintores brasileiros. E diferentes atividades são feitas para marcar a data. Entre elas está a exposição 100 anos de Iberê Camargo, uma homenagem que está em cartaz na Galeria Gravura. A mostra coletiva reúne o trabalho de 21 artistas. Para a exposição coletiva 100 anos Iberê Camargo, uma homenagem, os artistas fizeram uma leitura particular dos elementos recorrentes da arte de Iberê, como as bicicletas e os carretéis. Entre os destaques, uma obra com pequenas janelas que se abrem e sintetizam o universo do artista. Nós convidamos diversos artistas que poderiam trabalhar a obra do Iberê livremente, baseados em qualquer característica, tanto da pessoa do Iberê, como se fosse um retrato, quanto da obra do Iberê. Ele retratava os manequins, as figuras femininas, ele usava muito modelo vivo, então tem muitas figuras, né, nas obras dele também. Ele trabalhava muito com cores escuras e muita sobreposição de tinta, o que vai escurecendo, né, tinta sobre tinta, então tu vai chegando no marrom, no preto, né, mas ele retirava camadas, colocava outras camadas. Se a gente vê os filmes dele trabalhando, é uma coisa impressionante, como ele nunca estava satisfeito, ele era muito exigente com ele mesmo, muito crítico, então produzia muito e ficava muito tempo em cima de cada obra, fazendo e refazendo. A gente olha, pensa que está pronto, mas ele ainda tira uma camada e coloca mais, né? Por isso vai ficando escura e vai ficando pesada. A artista plástica Lu Borghetti foi aluna e assistente de Iberê Camargo. Quando o Iberê veio do Rio de Janeiro, ele tinha uma exposição no Centro Comercial da Zenha. E eu era muito jovem, isso foi em 1979. E ele veio com tinha tido muitos problemas, veio, tinha uma exposição. Eu passei na frente da exposição e não me senti bem. Era uma galeria pequenininha e eu olhei, tinha um óleo na vitrine e eu digo, meu Deus, quem é que tem a coragem de fazer isso? Porque aquilo me bateu tão forte, mas eu fui, voltei, daqui a um pouco eu resolvi entrar. E nisso eu encontro, sabe que a juventude faz coisas, né? E eu disse, quem é o pintor? Eu imaginava uma pessoa jovem, com aquela força, com aquela garra, e ele disse assim, sou eu. Aí já fiquei toda envergonhada, disse, bah, e agora o que eu vou dizer? E eu disse, olha, eu tenho uma coisa para lhe dizer, eu não gosto da sua pintura. E ele me disse, nem eu. E isso foi fundamental, acho que para a nossa amizade, porque eu entendi o que ele quis dizer. Na verdade, a obra do Iberê Camargo não é uma pintura confortável. Ela não é para tu dizer assim, que lindo, que maravilhoso. Ela é de um impacto, sabe, tão grande sobre os nossos sentidos todos. E tão viva e tão feroz. E ao mesmo tempo tem uma coisa de ternura que ele sempre manteve desde de criança. O gestor cultural César Prestes também conheceu Iberê e contou suas impressões sobre o tempo em que conviveram. E ele me ensinou muito, né? Eu estava começando no mercado de arte e fui trabalhar com ele como marchand dele. As pessoas tinham um pouco de medo do Iberê, né? Porque o Iberê tinha aquela coisa assim, meio carrancudão, meio sério e tal, mas era uma pessoa super doce, super amiga. E quando ele adotava alguém, ele era assim, né? Puxava. E ele era uma pessoa assim, muito preocupada com os colegas, com os artistas, com os jovens artistas, incentivando os artistas, preocupado, né, com a qualidade dos artistas, a condução do processo. E ele valorizava muito que uma coisa que eu gosto muito de falar, que é o pátio cultural, da onde ele veio, como ele se formou. E ele jamais esqueceu isso. E quando ele retornou a Porto Alegre no final dos anos 70, ele se preocupou em resgatar isso, assim, e unir os artistas dentro de um processo cultural maior. Além das obras que foram feitas especialmente para esta mostra, estão um retrato de Iberê, feito pelo fotógrafo Luiz Achute, e um trabalho de serigrafia do próprio artista. E
a Fundação Iberê Camargo abre hoje a exposição Iberê Camargo, século XXI. De modo não cronológico, as pinturas, desenhos e gravuras do artista serão exibidas junto de esculturas, filmes, seminários, além de trabalhos de outros 19 artistas. Amanhã você confere uma reportagem especial sobre a programação aqui no Estação Cultura. E agora vamos falar de cinema. O Cine Bancários comemora o Dia da Consciência Negra com uma mostra especial que traz realizadores brasileiros e um importante nome africano. Eu converso agora com a curadora da mostra, Bia Barcelos. Tudo bom, Bia? Tudo bom, Nilton. Que bacana, assim, Dia da Consciência Negra, abrir com uma mostra que trata, né, da filmografia de realizadores negros. Quem são eles? Isso, na verdade, a gente tenta fazer todo ano, marcando o Dia da Consciência Negra, que é muito importante para o sindicato, essa data, a gente faz uma mostra. Esse ano, nós escolhemos três realizadores contemporâneos, se bem que um faleceu no ano passado, mas dois brasileiros, que são o Joelzito Araújo e o Zósimo Bubo, que faleceu no ano passado, e o malinense, um cara fantástico, africano, chamado Umar Sossicô. Ele tem um trabalho, enfim, os três têm um trabalho marcado pela preocupação com problemas sociais, com a problemática do negro, a luta pela igualdade social. Enfim, é um cinema militante negro com altíssima qualidade. São temáticas comuns, né? Mas eles se abordam de formas diferentes? Sim. Na verdade, os três trabalham muito com documentário, né? Mas tanto que o africano, o Sossicô, tem 25 documentários. Só que ele achou que, na verdade, esses documentários eram mais fáceis de ser censurados, pelo tema, e acabava restringindo a circulação. Ele começou a fazer ficção, ele tem 5 ou 6 ficções. E nós justamente trouxemos 2 ficções que trabalham o mesmo tema, só que, enfim, para ele não poder circular mais facilmente. Né? E os 3 filmes dos brasileiros, os 3 filmes dos outros brasileiros, dos 2 brasileiros, são documentários. Documentários. Vamos começar falando um pouquinho do Joelzito Araújo, né? Ele é um premiado cineasta brasileiro e ele produz documentários, filmes de ficção, como você disse. Ele também teve um dos filmes importantes dele, A Negação do Brasil, né? Outro importante, Filhas do Vento, que ganhou vários prêmios aqui em Gramado. E qual é o filme que vocês estão trazendo do Joelzito Araújo para a mostra? 2 filmes dele. O Raça, que é do ano passado, que é um trabalho dele e da Megan Nylon, acho, que é uma americana que ganhou um Oscar para um curta-metragem bárbaro. Raça, isso. E que trabalha com 3 depoimentos, né? Um político, acompanha 10 anos da luta do Paim, o único senador negro, trabalhando pela aprovação do Estatuto, né, da Igualdade Racial. Pega também um cantor negro popular, né, acho que o Netinho, se não me engano, que criou uma TV da gente, chamada uma TV com funcionários e dirigentes negros. Né? E a terceira personagem que ele trabalhou foi uma neta de descendentes num quilombo, lutando para preservar suas terras, que estavam ameaçadas por uma multinacional que queria tomar essas terras. E a gente, é claro, não tem muito tempo para falar sobre todos os filmes, né? Mas que outro filme você destaca, assim, da programação? Bom, o Raça eu acho um filme fantástico. O outro filme também do Josito se chama Princesas, Lobos e Cinderelas. Cinderelas, Lobos e um Príncipe Encantado. Isso, isso. Também fala sobre turismo sexual, é fantástico, eu acho bem importante também. São filmes que, enfim, que todos propiciam a reflexão sobre o tema. O próprio Abolição, do Zósimo Bubo, também foi feito em 88, nos 100 anos da abolição. É um instrumento de reflexão. O que, que adiantou essa abolição, né? Falcatrua. A programação acontece, então, até o dia 23 de novembro, no Cine Bancários, que fica na Rua General Câmara 424, né? Isso. Entradas, como é que é? Entrada franca, e as sessões são às 17 e 19 horas, alternando os filmes. Ok, muito obrigado, Bia, pela tua participação aqui na Estação Cultura. E foi anunciado nesta manhã que a TVRS teve sua proposta de programação aprovada pelo Fundo Setorial do Audiovisual. Isso significa que a emissora pública dos gaúchos vai receber 3 milhões e 900 mil reais para a realização de 5 novas séries que vão ser selecionadas em breve. Eu converso agora com a nossa colega Cris Reck, ela que é coordenadora do projeto da TVE. Tudo bem, Cris? Tudo bem, Nilton. Que
legal essa notícia, né? Isso significa, então, que a gente vai poder produzir nos próximos anos várias séries para a TV. De que maneira? Então, na verdade, essa é uma proposta que a gente tem de fazer parceria com produtoras gaúchas independentes para qualificar nossa grade de programação. Então, a TVE vai abrir nos próximos dias um chamamento público, né, um edital, para selecionar daí as produtoras que vão realizar. Na verdade, quem realiza esses projetos são as produtoras independentes gaúchas. A gente lança qual é a ideia de programação que a gente gostaria de ter, quais os conteúdos que a gente quer ter aqui para a TV, e aí as pessoas vão poder, as produtoras, inscrever os seus projetos, esses projetos vão passar por um processo de seleção, e aí ao final a gente vai ter daí os projetos de 5 séries novas selecionadas para a TVE. Em que áreas? A gente tem em áreas da área infantil, a gente vai ter uma série entre 16 e 26 episódios, de 10 a 15 minutos, né? Então, para programação infantil até 10 anos de idade. Duas séries com conteúdo de documentário, né? A série DOC de turismo e a série DOC de cultura criativa. E mais duas séries de ficção, uma destinada ao público adolescente e outra para o público adulto. É especificamente destinada a produtores gaúchos ou não necessariamente? Não, dentro da proposta a gente solicitou que fosse somente produtoras gaúchas, porque a nossa ideia é incentivar o mercado audiovisual aqui do Rio Grande do Sul. Então a gente propôs essa parceria, né? A gente apresentou um projeto dentro da linha do Prodav 2, da Ancine, como uma consulta prévia. Esse projeto foi aprovado, foi anunciado hoje. Então, a partir dos próximos dias, a gente lança o concurso e aí as pessoas que vão receber esse dinheiro são as produtoras que vão produzir. A TVE vai comprar os direitos de exibição ao final. Então, quando essas séries estiverem prontas, a TVE vai ter exclusividade de exibição e aí vai ter o licenciamento de um ano exclusivo. Existe uma ideia, assim, de quando que deve acontecer esse final do processo e para possível exibição? Assim, a gente tem o prazo de 4 meses para desenvolver a seleção. Então, vai ter 45 dias para inscrição dos projetos. Então, é bom o pessoal ficar ligado, acompanhando o site, né, da TV, para ver quando for abrir essa seleção. Aí, a gente vai ter, a partir do edital, 4 meses para escolher os projetos e mandar isso, os projetos selecionados para a Ancine. E a partir daí vai levar alguma coisa em torno de 1 ano e meio, 2 anos, até os projetos ficarem prontos e poderem ser exibidos na grade. Legal, Cris, muito obrigado. Obrigada. Pela tua participação aqui. Ótima notícia aí para o audiovisual gaúcho. E o Estação Cultura vai para um rápido intervalo, mas antes você fica com a música, mais uma canção de Bebeto Alves. O Bebeto faz um pocket show hoje no Solar Coruja com o projeto Bebeto Alves em 3D. É um instante só. Mais uma canção, onde tudo é desatenção. Tamanha dispersão, onde o meu coração vaga. Mais uma canção, onde tudo é desatenção. Tamanha dispersão, onde o meu coração vaga. Não quero mais falar sozinho em meio à multidão. Quero um vento. Pine Tops Boogie Woogie. Thank you.
E a música ao vivo aqui no estúdio é com o Luciano Leães, que faz show amanhã para lançar seu novo trabalho no Centro Histórico Cultural da Santa Casa. Luciano ganhou o Prêmio Açorianos de Música no ano passado, na categoria Melhor Instrumentista Pop. Tudo bem, Luciano? E aí, como é que estamos, Nilton? Showzaço vai ser, né? Para mostrar algumas músicas autorais. Eu sou suspeito, né? Mas estou esperando que chegue amanhã logo, que eu tô louco para tocar já com a galera. Mas, Luciano, vamos começar falando então sobre essa nova fase do teu trabalho, né? Que você está começando a apresentar algumas músicas que você compõe, né? Sim. Ao longo de que processo aí? Quanto tempo? Olha, eu componho desde pequeno, assim, desde que eu comecei a tocar, eu acho que foi uma coisa que andou meio junto, assim, eu aprendi a tocar e compor, curtia criar coisas, assim, né? E nas bandas que eu toco também, tipo, Os Locomotores, Fernando Noronha e Black Soul, eu acabava compondo, tem músicas minhas, né, nos discos. E teve muita coisa que eu fiz que ficou guardado lá em casa, assim, né, uma oportunidade, depende de gravar um disco. É, já gravei faz bastante tempo algumas músicas, inclusive duas que estão aí nesse EP. Ah, o EP está aqui comigo, né? O EP tem três músicas. Três músicas. E daí eu achei que esse ano aí era hora de botar para fora isso aí, botar a cara a tapa, que nem diz o outro, e mandar ver aí, ver o que o pessoal acha da minha música. Pois é, Luciano, nessa proposta, né, de mostrar o seu trabalho autoral, você percebe assim, a influência dos teus mestres aí? Ah, sem dúvida. O blues é uma influência que não tem como eu fugir, porque eu aprendi a tocar piano tocando blues, né, ouvindo blues. Curtia rock, acabei descobrindo ali o pianista Chuck Berry, Johnny Johnson, e daí foi paixão à primeira vista, e daí o blues direto, assim, a vida toda. E, obviamente, o blues influenciou bastante, mas também vários outros artistas. Eu não gosto de ficar preso somente ao blues, assim, eu gosto de escutar muita coisa, misturar os estilos, né? Rhythm and blues, soul, música negra americana, mas, tipo, qualquer coisa que o cara escuta acaba assimilando de alguma maneira, quem sabe não misturar o blues com algumas outras, os outros elementos, assim, que vão além da música negra americana, né? Você não vai ver um pouquinho, então, do teu trabalho autoral? Qual é a música? Vamos tocar On My Own. Vamos lá, então. Tá. Sunday morning always finds me high and I can sleep. And I kill my mind in bad TV shows, salad chip diamond rings. Sweating, drifting, my mind's a spinning, wonder if they sell some aspirin. The night before, I didn't find you. Things went wrong, I'm on my own again. Olha que bacana. Lá nesse show que você vai fazer na Santa Casa, você vai estar acompanhado com uma grande banda, né? Quem é que está contigo? Ah, um bandão, né? Bom, os Big Chiefs, né? Que já é o Gabriel Guedes na guitarra, o Alexandre Papel Loureiro na bateria, o Edu Meirelles no baixo, Vicente Guedes na percussão. Ainda vai ter o Caetano Santos, dos Irish Fellas, tocando lá um banjo. Sopros, teremos o Ramírez no saxofone, Júlio Rizzo no trombone, Bruno Nascimento no trompete e a participação mais que especial do Fernando Noronha,
dos Los Tres Plantados e do Márcio Petraco. Nossa, vai ser um showzaço, né? Eu espero não ter esquecido de alguém, porque vai tanta gente, né? Que bacana. E esse EP aí você vai estar circulando com ele em outros shows, outras histórias? Sim, tem inclusive marcado já para o dia 2 de janeiro, eu vou tocar no Morro Stock. Mas tem alguns outros shows aí que eu já tô conversando com o pessoal, deve rolar, em dezembro já deve rolar alguma coisa. Legal, mas para o show agora, lá no Centro Histórico Cultural da Santa Casa, já tem ingressos antecipados, né? Sim. O que pode buscar aí? Olha, hoje, né, tipo, hoje tem na Pizza do Pão, na José Otão, ali o pessoal às vezes acha que é a Vasco, mas é por ali, assim. Tem na Made in Brasil, no Shopping Barra, tá? E vai ter a partir das 14h, vai ter no próprio Centro Histórico Cultural, ali até as 18h, quem estiver ali perto pode passar lá para comprar. Que a gente ficou sabendo hoje que as vendas foram legais, então é legal o pessoal dar uma corrida aí. Isso é muito bom, né? É, muito bom, espero que ninguém fique de fora. Bom, legal. Lembrando então que o show acontece amanhã, 20h, no Centro Histórico Cultural da Santa Casa, na Avenida Independência, número 75. Luciano, muito obrigado pela tua participação. Eu que agradeço aí. Muito bom vir aqui sempre, tocar nesse piano aqui, bater um papo contigo. Ah, que coisa boa. Vamos encerrar então, é claro, com música, né? Vai tocar? Agora eu vou tocar o Song for the Bee, que dá nome ao EP, né? Beleza, obrigado. Vamos lá então, valeu.